tarde, meninos e meninas do quinto ano, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos à aula de redação. Hoje nós vamos estudar um pouco sobre leitura e interpretação de texto. Vamos utilizar o nosso livro de língua portuguesa, então já deixem ele aí perto de vocês. Antes da nossa aula começar, eu gostaria de mostrar para vocês o livro que ficou faltando da minha coleção dos livros do Extraordinário. No projeto Educar Lendo, eu compartilhei com vocês dois dos meus livros favoritos, que são do Extraordinário. Mas eu tenho mais um aqui que eu não mostrei para vocês no dia, que é esse aqui: 365 Dias Extraordinários, o livro de preceitos do Sr. Brownie. Vocês que já assistiram o filme, a maioria assistiu porque nós passamos na escola para vocês. Lembram que o Sr. Brownie era o professor do auge? O Sr. Brownie, professor do auge, sempre colocava na lousa um preceito. Vocês lembram o que é esse preceito? O livro aqui ele mostra. Eu vou ler para vocês. Preceito. Um preceito é algo recomendado como regra e ensinamento. Para meus alunos, sempre defini em termos mais simples, palavras segundo as quais viver. Então, preceitos é o mesmo que princípios. São palavras ou frases motivacionais que nos ajudam a nos inspirar a viver melhor, de acordo com aquelas frases que a gente vê. E esse livro possui 365 preceitos, um para cada dia do ano. E eu gostaria de compartilhar com vocês um desses preceitos. Vamos abrir o do dia de hoje? 6 de julho. Qual será o preceito que temos para hoje? No livro, eles são enumerados, né, por data. São datados a cada dia do ano 1. Então, vamos aqui para o 6 de julho. Vou ler para vocês. Diz assim: a vida não é medida pelo número de vezes que respiramos, mas pelos momentos que nos tiram o fôlego. Autor desconhecido. Vamos entender esse preceito? A vida não é medida pelo número de vezes que respiramos, mas pelos momentos que nos tiram o fôlego. Primeiro, para viver, a gente precisa sim respirar. Por isso que começa falando sobre isso, que a vida não se baseia só nisso. É necessário, mas não se baseia só nisso. E no final ele fala que são os momentos que nos tiram o fôlego que medem a vida da gente, ou que são significativas para a vida da gente. Quais seriam esses momentos que nos tiram o fôlego? São momentos emocionantes, momentos alegres, até mesmo momentos tristes. E são esses momentos que ficam registrados na vida da gente. É por isso que ele fala que são por esses momentos que nós podemos medir a nossa vida. Tem muitos outros preceitos nesse livro. E eu vou tentar, toda semana, compartilhar um deles com vocês. Vocês gostaram? Se tiverem gostado, eu vou fazer assim: toda semana ou toda aula, compartilhar um desses preceitos ou princípios com vocês. Agora vamos ao nosso conteúdo da aula de hoje? Vamos iniciar por copiar a agenda? Vamos iniciar nossa aula de redação copiando a agenda. Copiem aí a agenda de vocês. Quando vocês terminarem, a gente volta. Vou dar um tempinho, tá? Lembrando que quem precisa de mais tempo, dá só uma pausa no vídeo, copia a agenda e depois retorna.
Como a nossa agenda mostra, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre leitura e interpretação de texto, usando o nosso livro de português, e vamos iniciar corrigindo as páginas 136 e 137, que foi da aula passada. Temos atividade de classe e temos também uma atividade para casa. A atividade para casa é das páginas 162 e 163, que vocês vão responder no caderno. As perguntas estão no livro, mas vocês vão responder no caderno. Vamos iniciar com a correção. Correção das páginas 136 e 137 do livro de vocês. A página 136 é apenas o texto, né? Então, as questões mesmo estão na página 137. Vamos lá, correção. Primeira questão. O texto que você leu é uma história em quadrinhos. Explique algumas características dele. Essa é uma resposta pessoal, mas nós conseguimos observar algumas características. Quais foram as que vocês observaram? Nós vemos que há uma relação entre o texto verbal e não verbal. Ou seja, há uma relação entre o texto escrito e as imagens, os desenhos. Também há o uso de balão para ter a fala e cenas em quadrinhos. Daí o nome, né? História em quadrinhos. Segunda questão. Que solução o menino maluquinho decide dar para a bagunça dele? Ele decide colocar um anúncio na internet. Terceira questão. Em sua opinião, por que as crianças que desejavam comprar bagunça também eram maluquinhas? É uma resposta pessoal também, mas nós percebemos que é um sentido de humor, porque somente crianças maluquinhas poderiam pensar em comprar uma bagunça, que é algo que não se vende. As questões 4 e 5 são questões que, infelizmente, no momento não estamos podendo fazer. Vamos para a atividade? A nossa atividade de hoje, ela se encontra nas páginas 151 a 156. Nas páginas 151 a 154, estão os textos. Vamos fazer a leitura do texto e depois vocês pausam o vídeo para poder fazer a atividade. Vamos iniciar a leitura desse texto que está na página 151. Ele começa na página 151. Esse texto é um e-mail. A gente consegue observar até pelo desenho, né, aqui no livro. Abram aí o livro de vocês na página 151 e vamos acompanhar a leitura entre e-mails e acontecimentos. Aí aqui no começo vem mostrando de Mônica Caruso para Érica. Aí tem o e-mail da Érica, né? Aí vem trazendo a data e o assunto. Vou começar a ler o e-mail. Kika, adorei receber a tua mensagem. Já tô com saudades. Ontem fui ao cinema com a turma e todo mundo perguntou por você. A galera tá querendo notícias. Se liga e escreve para eles. Aqui tá um calor danado. Na fazenda, além de andar a cavalo, fiquei o maior tempão na piscina. E olha que lá não é tão quente como aqui. Já se acostumou com o frio daí? Você já viu a neve? Como é a sua casa? Quando vai para a escola? Tá dando para falar francês com os outros? Tô doida para saber notícias. Conta como é tudo por aí, tá? Bom, tenho que parar porque o chato do meu irmão tá precisando fazer uma pesquisa para a faculdade. Será que ele nunca ouviu falar em livros de papel? Tem que ser sempre na internet? Que droga! Tô esperando mensagem tua, tá? Beijo, Mônica.
Agora a resposta. Nica. Adorei, fiquei com uma inveja danada. Queria mais era estar na piscina na fazenda do seu João. Que saudades do calor. Aqui faz um frio de rachar. O meu pai falou que é assim só no inverno. Sei não, fazer o quê? Já que tô aqui e não tem outro jeito, melhor me acostumar e tentar fazer ficar legal, né? As minhas aulas só vão começar depois dos feriados de Natal e Ano Novo, lá pelo dia 7 de janeiro. Ontem fui até a escola para conhecer. Fica pertinho aqui do prédio. É uma casa grandona, estilo antigo, mas com uma cara séria toda vida. Nosso apartamento fica lá no Quartier Latin. É perto da Sorbonne, a universidade onde meu pai vai estudar. Dizem que foi um bairro que nem o Leblon, no Rio, onde se reuniam os intelectuais nos anos 60. E que tem esse nome porque antigamente os estudantes da faculdade falavam latim. Não sei se ainda falam hoje. Vou perguntar para o meu pai, depois te conto. Voltando ao AP, tenho um quarto enorme só para mim. Deve ser o dobro do que eu tinha aí. O dos meus pais é maior ainda. Tem também um terceiro quarto que eles fizeram de escritório. Você sabe que meu pai não vive sem os livros dele, né? Ainda não deu para saber se o francês que eu aprendi antes de vir é o suficiente, mas estou tentando treinar na padaria, na farmácia ou em qualquer outro lugar onde eu vá. Ainda não saio sozinha aqui. A minha mãe acha que eu preciso conhecer melhor os arredores de casa primeiro, mas ela também precisa. Na segunda, a gente quase que não conseguiu voltar. Mamãe foi ficando nervosa até que eu, com o meu francês capenga, fui pedir informações num café e descobri que a gente estava na esquina do prédio. Que mico! Ainda bem que a criança da casa sou eu. Manda mil beijos para a turma. Diz que já já eu tô teclando para eles também. Deixa só a gente se achar aqui. É que sumiu uma mala durante a viagem. E adivinha de quem foi? Claro, a minha. Os caras da companhia aérea disseram pro meu pai que chega amanhã. Dá um beijo na sua mãe e no seu pai também, para ele não ficar com ciúme. E diz pro teu irmão não encher muito. Beijo, Érica. Amiga, cadê você? Socorro! Tô mais perdida que cego em tiroteio. Boiei a aula inteira. Não entendi lhufas o que estavam falando. Parece até que eu nunca estudei francês na minha vida. Dá pra entender? Depois de todos os cinemas e praias que eu perdi por causa daquelas aulas aí, depois de todas as minhas tentativas aqui, não consegui acompanhar a aula. Pior ainda, aqui eles estão no meio do ano letivo. Todo mundo se conhece, todos já têm turma. Me olham como se eu fosse de outro mundo. Não tenho a menor intenção de tentar entender o que eu tô falando. Nica, eu passei o recreio todo sozinha. Aí várias caras tristes. Eu quero a minha escola de volta, os meus amigos, a minha praia, as minhas férias. Será que vai ser sempre assim? Não sei nem se eu tô triste por não estar aí, furiosa porque ninguém sequer teve boa vontade comigo, ou frustrada porque não aprendi essa maldita língua o suficiente. Queria poder falar com você. Não tô conseguindo nem escrever direito. Depois te escrevo melhor, tá? Érica. Agora vamos para o por dentro do texto. Agora que já lemos o texto, pausem o vídeo, tentem resolver as questões e quando vocês terminarem, a gente volta para corrigir. Agora que vocês já terminaram, vamos à correção. A atividade mesmo começa na página 155. Vamos lá. Primeira questão. O que significa e-mail? Faça uma pesquisa e compartilhe com os colegas e o professor as informações que você encontrou. Essa resposta é pessoal, né?
Mas um e-mail, em poucas palavras, significa um correio eletrônico. Cartas eletrônicas que nós usamos por meio da internet, mensagens que nós podemos passar por meio da internet. Segunda questão: quem são as remetentes, a remetente e a destinatária do primeiro e-mail? A remetente é a Mônica Caruso e a destinatária é a Érica Santos. Terceira questão: de que países as meninas escrevem as mensagens? Elas escrevem as mensagens do Brasil, a Mônica, e da França, a Érica. Agora esse pontinho. Apenas pela leitura das mensagens, seria possível deduzir em que cidade elas estão? Comentem sua resposta. Quando nós recebemos uma carta, nós recebemos o endereço daquela carta. O e-mail já é diferente, né? Então, como é que a gente sabe? É apenas quando lemos as mensagens? Sim. Quando lemos é que nós conseguimos identificar. Por quê? Porque a Érica, ela conta que está morando em Quartier Latin, que é um bairro parisiense, perto de Sorbonne, uma grande universidade francesa. E também ela comenta sobre o bairro carioca do Leblon, no Rio de Janeiro, onde sua amiga mora. Assim, a gente consegue identificar de onde cada uma delas fala. Quarta questão, ainda na página 155. Qual é o principal assunto da conversa das meninas? O principal assunto é a mudança de Érica do Brasil para a França. Elas falam também sobre essa adaptação a um novo país, né, a um país estrangeiro, e conversam sobre o dia a dia de cada uma e a saudade que as duas sentem uma da outra. Aqui na página 155, nesse Saiba Mais, vai falar dos emoticons. Em mensagens enviadas por aparelhos eletrônicos, é comum o uso de emoticons ou emojis, né, algumas pessoas chamam, símbolos ou ícones usados para expressar sentimento. Veja alguns exemplos. Aqui nós temos alguns exemplos, né, o feliz, beijo, espantado, gargalhando, triste. E durante os e-mails que a gente leu, nós vimos que elas utilizaram muito desses emoticons. Com certeza vocês conhecem vários deles, né? É uma ferramenta não verbal de se comunicar. Assim, nós finalizamos a nossa aula de redação de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Nós nos vemos na próxima aula. Tchau, pessoal!